Quando eu passei no meu primeiro emprego, o estágio na TV Globo, eu lembro que eu contei para os meus pais e, claro, eles ficaram super felizes, parabéns, aquela coisa. Mas eu lembro que uma das primeiras coisas que a minha mãe me disse foi: filha, ok, você passou no seu primeiro emprego, então agora a gente precisa sair para comprar roupa de trabalhar. Eu nunca tinha trabalhado na vida, eu pensei, o que será essa tal roupa de trabalhar, né? O que tem errado com a minha roupa? E aí a gente pegou e foi pro shopping. Eu falei, tá bom, mãe, então vamos lá comprar essa roupa de trabalhar. E aí eu lembro que a gente chegou no shopping e aí minha mãe começou a sair atrás de camisa social, calça social, salto. E eu só olhando, né? Tá bom, ela sabe o que ela tá fazendo, eu preciso começar a trabalhar, então vamos seguir isso. E aí a gente foi pro provador. Aí no provador eu colocando aquelas roupas que eu nunca tinha colocado. E aí eu lembro que começou a provocar uma comoção no provador com outras mulheres que estavam lá. Minha mãe, claro, super orgulhosa, contando para todo mundo. Ai, minha filha passou na Globo, ela vai começar a trabalhar. E aí as pessoas olhando para mim com aquela roupa de trabalhar, falando, nossa, você tá linda, desse jeito eu tenho certeza que vai dar tudo certo, você vai ser uma grande profissional. Como se, por colocar aquela roupa, como se por se vestir daquela maneira, já fosse certeza de que eu seria competente, de que eu seria uma grande profissional, de que eu teria uma carreira maravilhosa. De certa maneira, eu também acreditei naquilo por muito tempo. Então, eu acreditei que eu precisava me vestir daquela maneira, porque o jeito que eu me vestia talvez não seria suficiente se eu quisesse crescer como profissional. Então eu lembro que eu comecei a minha carreira sendo quem as pessoas achavam que eu deveria ser, mas não sendo quem eu era de verdade. E aí eu lembro que eu fui trabalhar meu primeiro dia super desconfortável com aquela roupa. Era como se eu não me encaixasse ali dentro, de certa maneira. Então eu estava no ônibus de salto, com camisa, suando, aquele calor. E aí, meio desconfortável, não sabia direito como ficar com a roupa e tal. Mas eu fui. Passou muito tempo. Anos e anos da Mari fantasiada de algo que ela achava que precisava ser para alcançar alguma coisa. E não da Mari sendo a Mari de verdade. E é muito curioso, porque por muito tempo eu fui trabalhar de salto, era assim que meus amigos me conheciam, mas não era como eu me vestia normalmente. Eu queria estar ali, né, fantasiada de profissional competente, mesmo que fosse contra quem eu sou de verdade. Trabalhando na Globo, eu fui convidada então para participar de um projeto, que seria o G1 em um minuto. E aí me convidaram para fazer um piloto desse projeto. Mari, a gente precisa que você venha amanhã para fazer um piloto, eu não sabia direito o que era e tal. E a gente precisa que você venha, é um piloto de vídeo, para você ser apresentadora de um projeto em rede nacional. Falei, nossa, o que eu fiz? Corri para a sessão credibilidade do meu armário, digamos assim. Peguei todas as roupas que eu achava que me faziam parecer séria, com credibilidade e tal. Cheguei arrasando no dia, e aí eu lembro que um dos meus chefes olhou para mim e falou assim: não, Mari, a gente não quer você assim, a gente quer você de verdade. E aí eu, sabe, olhei de baixo para cima assim, falei, sério? Aí ele falou, sério, esse projeto a gente quer que você seja de verdade, a gente quer você com as suas roupas, a gente quer você falando do jeito que você fala. Aí eu falei, nossa, será? Enfim, voltei para casa, coloquei as minhas camisetas de banda, de série e tal, vesti a minha roupa, sem a fantasia. E aí eu comecei naquele desafio, naquele projeto, com uma sensação um pouco complexa dentro de mim. Por quê? Ao mesmo tempo que eu estava muito feliz, porque eu tinha, de certa maneira, me libertado daquela caixa que eu achei por muitos anos que eu precisava entrar, que eu precisava estar. Mas, ao mesmo tempo, eu estava com muito medo da rejeição. Porque a gente passa a vida inteira
tentando ser aceito. A gente passa a vida inteira tentando pertencer a algum grupo. E dentro da minha fantasia profissional, eu pertencia, de certa maneira, a algum grupo. Eu estava ali como profissional competente. Então, sem aquela proteção, digamos assim, eu estava sem nenhum muro entre mim e o público. E isso me assustava, eu tinha muito medo da rejeição, eu tinha medo de confirmar aquilo que por muito tempo eu acreditei, que eu não seria suficiente. Como uma menina de piercing, tatuagem aparente no braço, camiseta de série, de banda, pode entrar na televisão falando de política, economia, eu não vou acreditar no que ela diz. E olha só que curioso, eu mesma caí nessa armadilha. Eu, no começo do projeto, também acreditei que eu não merecia falar sobre esses assuntos mais complexos, mais densos, por causa do jeito que eu me vestia. Então, eu comecei esse projeto totalmente desacreditada em mim. Só que eu fui, de novo, fechei o olho e eu fui. E foi o começo de uma jornada que me fez entender o poder dessa palavrinha que a gente escuta hoje bastante, que é autenticidade. Eu lembro que no começo do G1 em um Minuto, uma senhorinha ligou na redação, no meio do dia, assim, e ela falou pro meu chefe: pede para essa menina tirar esse arame do nariz, porque não tem nada a ver com ela. E eu lembro que meu chefe desligou, dando risada. Aí eu olhei para ele e falei: o que foi, chefe? Ele falou: ah, ligou uma senhora aqui falando para você tirar esse arame do nariz. Aí eu virei para ele e falei assim: eu tiro? Aí ele: não, não tira. E eu parei e falei: nossa, tá bom. E aqui eu acho muito importante dizer o seguinte: não foi de um dia para o outro que eu simplesmente acordei e falei: quer saber, eu vou desafiar o sistema, vou contra todos os códigos, todos os obstáculos que existem, eu vou passar por tudo isso, vou colocar minha camiseta de banda, vou aparecer na televisão e o povo que lute. Não. Eu tive uma oportunidade e eu tenho total consciência da sorte que eu tive de ter pessoas no meu caminho que viram algo em mim que eu mesma não consegui enxergar. Que viam que a Mari podia sim ser suficiente. A Mari, de verdade. E não só as pessoas com quem eu trabalhava enxergaram isso. O público também começou a enxergar o poder dessa autenticidade. Porque o medo que eu tinha de ser rejeitada, ele meio que ficou para trás. Porque as pessoas começaram a se identificar comigo, de certa maneira. Então, nas minhas redes sociais, que, né, eu colocava ali fotos da minha família, do meu cachorro e tal, eu tinha, sei lá, 300, 400 seguidores, esse número começou a subir. Subir. E aí as pessoas começaram a me seguir, a me mandar mensagem, e eu falei: nossa, existe um movimento aqui. Tem alguma coisa acontecendo aqui que eu não estou entendendo direito o que é. E a maioria das mensagens dizendo que se identificavam comigo, que se viam em mim, ou mães e avós dizendo que viam as filhas e netas em mim, os filhos e netos. Alunos de jornalismo dizendo: Mari, eu quero fazer jornalismo e falei para o meu pai que eu quero fazer uma tatuagem e ele diz para mim que eu jamais vou ser jornalista assim. Hoje eu pego a sua foto, mostro aqui para ele e falo: ó, ela tá lá, eu também posso. Uma vez num evento, eu encontrei uma menina que disse que foi ao evento só para conversar comigo. E aí quando ela me viu, ela pegou na minha mão e ela tremia, assim, começou a chorar. Aí eu falei: o que aconteceu? Tá tudo bem? Aí ela falou: eu queria te agradecer. Aí eu falei: por quê? Aí ela falou: eu faço engenharia e eu me visto de um jeito que as pessoas questionam. As pessoas falam de como eu me visto e vendo você fazendo o que você faz, fazendo o que você faz com brilho no olho, algo que você ama, isso me dá força para resistir, para seguir em frente. E esse tipo de retorno que começou a aparecer me deu uma força absurda, assim, para continuar. Me fez entender que sim, eu poderia ser suficiente. Me fez entender que tinha valor na Mari,
De verdade. E olha que curioso, a gente precisa muitas vezes que a outra pessoa valide a gente para a gente acreditar em quem a gente é. Geralmente parte do outro, né? Da pessoa olhar para você e falar: eu gosto de você assim. Legal, continue. Se a pessoa de repente falar o contrário, você vai se questionar, vai duvidar de quem você é. Então eu continuei, eu resisti por causa de todo esse apoio que eu tive inicialmente, que foi um apoio que me fez entender o poder da autenticidade. Então, eu percebi que eu não precisava mais recorrer à sessão credibilidade do meu guarda-roupa, porque a credibilidade estava em mim, não no jeito que eu me vestia. Eu podia sim ser competente, eu podia falar de política e economia, eu podia fazer tudo isso usando piercing, fazendo tatuagem e de camiseta e tênis. Isso não me fazia menos competente. Perceber isso foi muito transformador, não só para a minha carreira, mas para a minha vida também. Porque eu comecei a perceber como muitas vezes a gente limita a gente mesmo e limita o outro. Então, alguém que tem coragem de ser de verdade, alguém que tem coragem de assumir o jeito que se veste, de falar do jeito que fala, muitas vezes a gente tem um olhar cruel sobre essa pessoa, né? E isso também significa um olhar cruel sobre a gente mesmo. Então eu percebi o poder que esse movimento da autenticidade pode ter para tudo, para as nossas relações, para a nossa profissão. Não só para a gente, para todo mundo. E eu entendi que muitas vezes a gente pode ser a barreira para o outro ser de verdade. Então, que a gente não seja essa barreira, que a gente não seja mais um obstáculo, porque já tem tanto obstáculo, né, impedindo e dizendo para a gente não é suficiente. Então, que a gente não seja mais um obstáculo para o outro. Agora, a gente fala tanto sobre autenticidade, a gente fala tanto sobre essa coragem, esse processo que, ao mesmo tempo que é tão difícil, é tão gostoso. Por que é tão difícil fazer isso? Porque isso significa derrubar um muro. E quando você derruba esse muro, a recepção pode ser positiva, mas ela pode ser muito negativa também. E eu não estou dizendo aqui que eu só tive elogio, que as pessoas me amaram 100%. Não. Eu tive muita reação negativa a isso. Pessoas dizendo que eu não merecia estar naquele lugar, falando de política e economia. Pessoas me chamando de estagiária, por causa do jeito que eu me visto, sendo que eu já tinha quase 10 anos de carreira, e sendo que eu trabalhava muito, apesar de estar um minuto na televisão, eu juro que o trabalho é maior do que isso. Também aconteceu o contrário, pessoas dizendo, ela só está aí por causa da camiseta. Eu coloco uma camiseta e um tênis, eu vou na frente da câmera, eu falo, está no mesmo. Tudo isso me fez duvidar, por muito tempo. Ainda me faz, às vezes, duvidar de quem eu sou. Não acreditar nesse valor que eu venho encontrando com o tempo. Mas, depois de muita terapia, façam terapia, eu percebi que essa crítica negativa só pela crítica, ela falava muito mais sobre a outra pessoa do que sobre mim. E percebi outra coisa também que foi muito importante para mim. Eu preferia receber um comentário ruim sobre quem eu sou de verdade, respeitando a minha identidade, do que receber um elogio sobre uma personagem que eu criei. Porque aí a pessoa está elogiando outra pessoa, não eu. E essa outra pessoa, ela não existe. E é muito difícil sustentar essa pessoa. A gente gasta muita energia bancando personagem, sendo que a gente podia estar usando essa energia de outra maneira. Cansa ser outra pessoa. Não dá. A gente não aguenta muito tempo. Então, pensando por esse lado, é muito mais fácil ser de verdade. Porque é isso que a gente quer. A gente quer cada vez mais conexões autênticas. A gente quer olhar no olho da outra pessoa e se enxergar. E enxergar a fragilidade, enxergar a vulnerabilidade, enxergar a humanidade. A gente não quer se relacionar com robô. A gente não quer se relacionar com todo mundo igual. Eu
desde que comecei nesse movimento já há quase 10 anos, sou do time que acolhe a diferença, que acolhe o desafio de todo mundo de ser autêntico. Porque eu acho que se eu acolher o outro, essas pessoas também vão me acolher. Claro que existem muitos códigos, muitas barreiras, muitos obstáculos. Eu não estou dizendo aqui para você que trabalha num escritório de advocacia simplesmente pegar sua camiseta do Foo Fighters no dia seguinte aparecer lá e falar, quer saber, a Mari disse que tudo bem. Não é isso. Eu acho que é importante que a gente encontre dentro do nosso caminho as possibilidades de colocar a nossa identidade no que a gente faz. Dentro da realidade que a gente vive, e a gente sabe que, infelizmente, no Brasil, as realidades são completamente diferentes. Então, eu queria lançar uma reflexão. O quanto de você já deixou de lado pelo medo de ser julgado, pelo medo de não ser aceito? E mais, o quanto você já teve um olhar cruel sobre outra pessoa que estava ali só tentando ser ela mesma? Eu acho que parar para pensar nisso é um primeiro passo para a gente falar sobre autenticidade. Seria hipocrisia minha dizer que é um processo simples, que é fácil. Não é. Como eu disse, eu estou nessa há mais de 10 anos e eu ainda recebo críticas negativas, eu ainda questiono quem eu sou, eu ainda tenho dúvidas sobre a minha capacidade por causa do jeito que eu me visto. Mas eu venho me fortalecendo. E eu acho que esse é um processo que vai levar a minha vida inteira. E eu digo que mesmo com essas dificuldades, mesmo com esse caminho que nem sempre é fácil, nem sempre é cheio de flores, uma hora o céu se abre. Então eu posso garantir que vale a pena. Obrigada.